Faz um barulho. A delícia tá gostosa, né, mano? Só faz barulho aqui, ó. Faz barulho. Salve, salve, rapaziada, bom dia, eu sou o Alemão, esse é o canal Quilometrados e, manos, dá uma olhada no FPS ali, mano, sem tirar vegetação, velho. Mano, eu bati cabeça aqui a noite toda, nossa senhora, mano, eu bati cabeça a noite toda, né, velho, ó, ele dá umas osciladas, tá ligado, ó. Mas tá vendo, não, 90, ele cai pra 80, ele cai, mano, ele vai pra 110, ele vai pra 111, ó. Cai pra 70, tá vendo? Mas, mano, ó, o jogo, velho, isso, sem tirar a vegetação, mano, porque eu vou mostrar pra vocês aí a diferença. Mano, porque um inscrito meu me pediu, falou assim, mano, por que que você, antes da gente dar um up no computador, né? Vocês lembram que ontem a gente tava gravando aqui, ó, né? Sem a vegetação, ontem, a gente fez um videozinho aí, a gente tava aqui, ó, a 50, 40, 45, 50 FPS no máximo, né, mano? E hoje, velhão, com a parada que eu tô criando, mano, eu tô ficando bom nisso, né, mano? Velho, pelo menos uma coisa eu faço bem nessa merda, nessa vida, né, mano? Porque, mano, é aquilo, né? Deixa eu desativar aqui o. Esse aqui, pra quem não sabe, é o mod de super força, velho, tá ligado? Mas vamos lá, vamos direto pro assunto, mano. Eu quero, velho, eu quero solucionar. O inscrito me pediu. E, mano, vocês tá ligado que um pedido de vocês, mano, é uma ordem, né, mano? E, ó, velho, tá muito legal, ó. Se liga aqui, ó, 114. Mano, 114 FPS, mano, é muito FPS, ó. O jogo tá liso, velho. E lembrando, né, irmão? Estamos com duas câmeras. Duas Logitech 270. Ih, mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Olha a minha cara de sono, mano. Eu não dormi a noite, velho. Cheguei agora de manhã e falei, não acredito que eu consegui. Então, mano, é o seguinte. Hoje é exatamente dia 14 do 12 de 2018. É o método funcional. Pra você, mano, acabar com esse problema, tá ligado? De FPS, de lag. Porque, velho, isso é um bagulho que incomoda muito a todos nós, né, velho? Ó. Então é o seguinte, mano, ele vai variar muito. Pode ver que tem quedas aí, ó. Mano, ele cai pra 70, ele cai pra, mano. Tem lugares aí que você vai, ó. Lembrando, sem tirar a vegetação, velho. Ó, não tirei a vegetação. É, a gente tá gravando. Se vocês olharem os vídeos aí do turbão que eu criei, o caramba, o turbão funcional também. Se vocês olharem isso, vocês vão ver que o bagulho é louco, mano. Então, como eu tava falando, né? Hoje é dia 14 do 12, tá? Se liga aí, brother. Eu não peço like, eu não peço, mano. Só que assim, ó, se liga e ativa o sininho aí do. Se inscreve no canal e ativa o sininho, mano. Porque eu vou fazer um vídeo completo do método que eu usei pra chegar nisso daí, pra gente conseguir alcançar isso daí. E você, né? Hoje a gente tá trabalhando com uma AMD 320, um Ryzen 5, eu acho que era o 7, mas é o 5, né, mano? E uma GTX 1060. Tá? A gente vai passar agora. Para outra configuração, eu não sei quando vai chegar as peças, mas a gente vai passar para um i7 770, beleza? E para uma RTX 2080, beleza? E o bagulho já chegou assim, ó. Com a configuração agora, mano, eu tava rodando em 20, 30 FPS. Vocês vão ver nos vídeos aí que eu vou mostrar agora. O que eu já fiz aqui é. Tem o plugin. Porém,
Já vai levantar aí pra vocês, mano. Eu acho que já vai dobrar o FPS que vocês jogam. Beleza, beleza? Primeira coisa aí, ó. Já vai atualizando os seus drivers, mano. É o primordial. E vocês vão, mano. Vocês vão baixar um cara que chama Advanced System Care. Beleza? Eu vou fazer um videozinho. Esse vídeo agora é demonstrativo. Eu já vou fazer um videozinho aqui, ó, do passo a passo do que você vai fazer. Tu ativa o sininho aí, mano. Porque, ó, hoje mesmo, acho, já sai esse vídeo. Beleza? E tá na hora, né, mano? De colocar o My Summer Car pra rodar liso. Pra todo mundo, velho. Beleza? Os caras inventaram o MS Tuner. Não, MS Tuner não. O Improved FPS. Que ajudou muito a gente, mano. Eu só tenho a agradecer aí o criador. Tá ligado? Eu não vou ser injusto. Eu tenho que agradecer mesmo o criador. Eu aproveitei já a sua caminhada, velhão. E aí, eu já catei e, mano, eu não consegui achar o criador, então eu já aproveitei e fui em cima disso daí. Comecei a criar esse plugin. Fiquei a noite toda, mano, mexendo. Se bem que por um trabalho de uma noite, né, velho, vai valer muito a pena e vai ajudar muita gente. E é o meu intuito aqui nesse canal. É o que eu falo, né, mano? Eu não libero a monetização do Face do YouTube porque não é porque eu não gosto de dinheiro. Eu não libero porque eu não quero propaganda nos meus vídeos, entendeu? E outra, eu tô aqui pra ajudar e ser ajudado por vocês, beleza, beleza? Então, ó, aquele salve maroto vai pro Denilson Souza que falou, né, que o canal chama Quilometrados. E, mano, tem que dar fuga mesmo, porque a gente deu várias fugas aí no. Né? Pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora, eu criei um mod de uma Saveiro Turbo dentro do My Summer Car funcional. É, com três tipos de turbina, uma T2, uma 1.40 e uma 1.50. Acompanhe os vídeos lá que vocês vão gostar, velho. Tá ligado? E assim, ó, o carro aguenta praticamente até 2,5 kg de pressão. Mais que isso, ele quebra, velho. Eu não consegui ainda criar um mod pra forjar, né? Pra quem não sabe forjar, você eleva o motor, né? A parte do motor, né? De câmbio. Cabeçote, pistão, enfim. Você leva ele para uma temperatura muito baixa, depois para uma temperatura muito alta. E esse é o processo de forjar, tá ligado? E aí o motor fica praticamente inquebrável. Praticamente. Porque assim, se você meter 10 quilão, velho, eu posso criar um mod de Kifor, eu posso criar um mod de super força pro Satsuma ou pra Saveiro, quem quiser, né? Vai estar disponível aí a Saveiro também. Que mano, 10 kg, velho. Pô, 10 kg no motor é. Primeiro que você não vai conseguir andar, né, mano? A não ser que os caras inventem um pneu aí, velho. Pneu de neve, né, mano? Que o bagulho gruda na pista. Então, beleza. Denilson Souza, aquele abraço pro Viniplay, né, mano? Ó, isso que é fuga mesmo, pro Viniplay. Tamo junto, né, mano? O L desafiou a minha mulher a dirigir a Saveiro, né, mano? Ô, mano, tem desafio, velho. Que é de boa, né, mano? Agora, porra, mano, eu vou deixar as minhas Saveiro. Ó, eu criei com tanto carinho, velho. Turbinei, mano. Vocês viram o trabalho que deu aí pra turbinar ela. Vou jogar na mão dela, mas o desafio tá aceito, né? Desafio é desafio, né, mano? Mas, pô, Ellen, você colocou no meu, hein, mano? Ó, obrigado, viu, mano? Presentão de Natal, hein, Ellen? Então, pro William, aquele like, pô, mano. O L é bom, mano. Na moral. Tô virado, mano. Tô sem dormir, mas aí, ó. Isso daí vocês nunca viram, velho. Hoje mesmo vai sair o vídeo. Mano, vou deixar o mais mercado de vocês liso, velho. O Rafael Cardoso, aquele salve, mano. E ele falou, né, obrigado, Alemão, por disponibilizar o mod aí das marchas. Que é isso, mano. Tamo junto. Pediu aqui, velho. Aqui, ó, você escreveu meus inscritos na prioridade. Você escreveu aqui, ó, na hora eu fui lá e pumba! Toma aí o link, né, mano? Demorou? Felipe Vélez, ó, gostei muito quando você gosta muito quando você faz as loucuras. Né? Todos os seus vídeos são bons, um após o outro, eles estão melhorando. Felipe, você é o cara, mano. Porra, eu ganho meus dias quando eu leio os comentários assim, né, mano? O João Otávio, aquele salve, mano, só fuga top. Pro Emerson 244R, salve, meu brother, da hora, né, meu? Pro Samuel Driver,
Essa saveira tá ficando top, tá ficando legal, né, meu? Bem-vindo aí aos novos inscritos, que eu vi que cresceu muito, né? O canal, esse canal, rapaziada, tem 1 mês e 11 dias agora. E, mano, a gente tá com 1.214 inscritos, velho. É uma coisa de louco. E assim, ó, eu tenho de PC, mano, 3 meses, velho. Só que aquilo, né, mano? Eu pego um bagulho pra fazer, eu vou e vou, mano. Eu vou atrás, velho. Eu fico louco, mano. E eu gosto muito de My Summer Car. E, mano, se eu quero jogar liso, eu também quero que vocês joguem, beleza, beleza? Então vamos que vamos. Pro Fortex e pro Lucas Turbi. Aquele salve maroto pra vocês, meus brothers. Da hora. E, mano, sem mais delongas, ó. Velho, eu só queria ver 3 dígitos ali, velho. Eu fiquei a noite toda, eu falei assim, mano, eu quero ver 3 dígitos, velho. Chegamos ali, ó, mano. Eu quero ir pra uma parte aqui, ó. Tem uma área que ele chega no 120 fps, mano. O bagulho é louco, velho. Eu só não lembro. Ó, sem tirar a vegetação, hein, mano. Beleza? Fica com as partes dos vídeos aí, ó. Deu fazendo, né, mano? As alterações deu mudando, né? Eu já aproveitei e dei aquele. Fiz aquele. Aquela, né, mano? Troquei óleo, água, mano. A correia, já fiz todo o processo aí na Saveiro Turbo. Pra você que não conhece ainda, né? Eu tô transformando My Summer Car, velho, num simulador de carro turbo, brother. Então, velho, vocês vão gostar muito. O bagulho vai ficar louco. Porém, o mod tá quase pronto. É, eu não mexi no mod essa noite, né? Pra chegar ali, ó. Mano, ó, 6, 24, velho. Gravando com duas câmeras, mano. Ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ó, mano, o jogo de vocês vai ficar liso. Então ativa o sininho aí, velho. Eu não peço isso nos meus vídeos. Você pode procurar e procura um vídeo que eu tô pedindo like. Eu não tô pedindo like, não. Eu só tô falando pra você que tá com problema com FPS. Fica ligeiro, mano. Porque hoje, mano, você vai jogar seu jogo melhor do que, mano, nunca você jogou. Ó, isso, brother. Ó. Beleza? Vem comigo, mano. Vem comigo que é vida, hein, velho. Ó, tô te falando, hein, mano. Nós vamos mudar esse jogo aí. Daqui a pouco eu vou ser banido. Tudo bem, eu entendo. Porque, mano, o criador vai falar: esse maluco tá mudando tudo, né? Mas vamos que vamos. Beleza, beleza? Fica com os vídeos aí. Eita, cenoura! Olha o FPS caindo pra 20, mano. Salve, salve, rapaziada. Vamos fazer, né, mano? Aquela manutenção diária, né? Diária não, mensal, né, mano? Na salva, porque ela merece, né, meus brothers? Porém, vamos usar esse elevador aí do. É sexta-feira, né, mano? Amanhã tem balada, então, velho. Vamos lá, vamos trocar o óleo, trocar as velas, mano. Vamos ver os fluidos. Vamos regular essa turbina aí, porque, mano, deu pra ver no episódio aí das fugas. Que, mano, não tá tudo isso, né, velho? A pressão já não tava tudo isso. Então, mano, bora que bora, né, velho? Vamos. Que tá lá aqui. Como no teimão, que horas são? Que mano. Teimão já vai fechar, mano. Aí o caminhão tá descendo, mano. Aí não, hein, caminhão. Aí você tá jogando no outro time, hein, meu brother. Aí você tá atirando, hein, meu truto. Aí é tiração, né, mano? Ah, silenciosinha, gostosinha, andar, né, mano? Ó. É vida, né, moleque? Ó, faz um barulho. A delícia tá gostosa, né, mano? Só faz barulho aqui, ó. Faz barulho. E aí,
é aquilo, ou você escolhe ar-condicionado, mano, ou você escolhe turbo, velho. Os dois não cabem no, não cabe ali embaixo do capô, né, mano? Ó. Vamos deixar aberto aqui pra dar uma refrigerada, né, mano? Ó o busão. É daquele jeito, mano. É louco. E aí, rapaziada, da hora? E agora, né, mano? Ainda bem que eu não deixei o carro ligado, mano. Olha, ia fritar. Pai, vai até repetir o lote aí, mano, capa. Ô, mas só porque você me cobrou, velho, eu não vou comprar mais nada aqui, mano. Vou lá no bairro. Pra amassar o carro, hein. Ui! Vou lá no bairro João agora, mano. Você leva um boi, mano, que você não tem concorrência, tem. Aí, ó. Minun pitäis tuo pupi aikasta ihan kohtani. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika osto. Ah, mano, só por causa disso você não vai receber, mano. Tô prestes a fechar a loja. Tervetuloa uudelleen. Aqui pra você, ó. Sä kotiis. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. No. Hele. Ai, limpa aí antes de fechar a loja. Saatana, nyt saatana tulista panu vittu sieltä ja turha tulla enää ikinä takas. Hii helvetti. Aquela baixadinha, né, porque, mano. A sala é baixa, né, mano? Vamos aproveitar a luz do sol aí, né, mano? Da hora, meus brothers. Esperava já, Harvey. Pô, até escapamento ali, é, mano. O bagulho é louco. Fazer uma rampinha ali, mano. Aí, ó. Fazer uma rampinha aqui porque não dá não, mano. Até é louco. Tá ligado aí? Beleza, é isso. Cara, amaciadinha nela, né? O óleo tem que, mano. Acabou de trocar o óleo, brother. Daquele jeito, né, mano?
sem munição. Olha o novo, né, mano? Um rolezinho na cidade, só pra, né, só pra dar uma... Só pro óleo circular no motor, né, mano? Tem cheio de turbina, de boa, puta, mano. Olha o flagrante, velho. É louco, mano. Sexta-feira, né, mano? Sexta-feira o bicho pega, né, mano? Aquela voltinha de lei, né, mano? Só pra... Olha o novo, né, meus brothers? Acabou de trocar o óleo, né, mano? Pegou um W40, né, mano? O turbão, né, mano? Pro pesão 1.6, mano. É melhor que 50, né, velho? Aí, parece que a gente tá parado, né, mano? Ó. O giro tá ali, ó. 3 mil giros. O motor fica levinho, né, mano? É louco, olha. Tá por a calma, de boa. Emoções. Regulagemzinha em 13, né, mano? Ontem a calma daquela esquentada marota, né, mano? O personagem tá ficando com sede, né, mano? Tá na hora de começar a dar uma aceleradinha. Bora pra casa, né, mano? Porque tá escurecendo. É só pra dar aquela aliviada mesmo no... Né, mano? No estresse. Pra dar uma... Jogar uma cesta aqui e deixar aí, ó. Toquezinho no maroto. Cesta marcha, de boa, né, mano? Vídeozinho marotinho só pra mostrar aí, mano. As manutenção diária que a gente faz. Manutenção semanal, né, mano? Carro turbo, brother. Vocês podem ver aí, o óleo baixa toda hora. E qualquer erro de marcha aí, mano, vai pistão, biela, vai tudo pro, mano, cada um pro um lado, né, meus brother. Então, sexta-feira à noite não é, mano. Sexta-feira à noite é daquele jeito, né, mano. Ó, cheio de fadiga. Bora pra casa. Vou dormir lá na casa de veraneio hoje, mano. Porém, o que eu vou fazer, né, mano? Eu vou deixar o Satsuma aí no apartamento, a Saveira aí no apartamento. E vou dormir lá porque provavelmente hoje o Bebom sai, né, mano? O Bebom sai aí pra balada dele semanal, né, mano? O Bebom bebe todo dia, mas hoje, mano, é o dia especial que ele liga pra nós aí, né? Então eu vou lá pra casa de veraneio porque... Já viu, né, mano? Ele não liga. Puta, e o Tuts tá aí até agora, ó. Ei, Tuts. Já deve tá louco, né, mano? Ela chega de casa marota, né, mano? Acabamos com meio pneu, tá bom.
pneu tá barato no jogo, né? Para lá em cima, né, mano? Merece, né, mano? Aqui raspa, mano. Aqui é foda, viu, mano? A garagem aqui, velho. É a garagem do cão, mano, ó. Aí, velho. Qualquer lugarzinho, mano. Olha os que o Jude tá, velho. Olha os que o Jude tá tudo aqui, mano. Sexta-feira, mano. Sexta-feira se guarda. Deixa o carro em casa, velho. É o seguinte. Vai na vaga aqui. É louco, esse jogo aqui, mano, é mó nostalgia, velho. É, velho. É bem o que o parceiro falou mesmo, né, mano? O bagulho é tipo. Você tá estressado, você tá, mano, você pode estar o que for, velho. Eu pegar um turbão, mano. É, mano, na rua, puta, deu uma sujadinha, né? Mas tá bom, amanhã de manhã é sábado. Sábado de manhã a gente lava, né, mano? Ah, quase mostrei pra vocês a novidade, hein, mano. Quase, mano. A amassadinha ali na frente quase que aguentou tudo, né, mano? Bom. Namorados, serra tuis noveia. Eu fui, mano.